Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Gente, hoje eu estou em Gramado, quero te mostrar uma casa maravilhosa no condomínio São Moritz aqui, gente. Casa que entrou vendo aqui na nossa carteira, com 200 metros de área construída, 4 suítes, mobiliada a casa, terreno praticamente de esquina, ele tem duas frentes, tanto para essa rua aqui, gente, ó, nós estamos bem próximo à entrada do condomínio, quanto para a rua lateral lá atrás. E essa é a casa que eu vou mostrar para você hoje, linda, maravilhosa, com uma vista incrível. Vem comigo que você vai se apaixonar por ela. Então, gente, olha só, eu estou aqui na frente da casa. Antes de nós entrar na casa, nós vamos dar um giro no pátio. Eu vou te mostrar que ela tem duas frentes, essa casa aqui. Aqui tá, gente, à direita, aqui é o acesso do seu automóvel, acesso da garagem, tá? Olha que bonito os passarinhos cantando, gente, ó. Lá em cima tem um canarinho lá. Maravilhosa natureza de Gramado, né? A segurança, a natureza, o conforto, a gastronomia de Gramado aqui são coisas inigualável, você não encontra em lugar nenhum. E o frio também, né, gente? Hoje é verão, tá quente. Então aqui é a entrada para a garagem, cabe dois carros cobertos. Eu vou te mostrar aqui o pátio, gente. Olha o terreno onde é que vai, ó. Olha só o tamanho do terreno, gente. Tudo isso aqui é terreno da casa, tá? Inclusive tem um acesso aqui por baixo, onde você desce, é esse nível do terreno aqui. E você também pode estar fazendo um acesso de pedestre pela rua de trás aqui, tá bom, gente? E essa é a casa que eu vou te mostrar. Esse aqui é o jardim, esse aqui é o pátio dela. Então o carro vem, manobra aqui, ó, só aqui cabe uns 2, 3 carros aqui do lado de fora, mais 2 ali dentro. E eu vou te mostrar essa casa maravilhosa. Ali em cima é uma suíte principal, pega uma vista linda lá para as montanhas, em direção a Caxias do Sul. E agora, vem comigo, nós vamos entrar na sua casa dos sonhos. Vamos lá. Como o vídeo é sem corte, é ao vivo, né, gente? Então, vamos conversar um pouco aqui. Diz pra mim quando é que você vai vir pra Gramado. Tem que ser pra passear, conhecer aqui a região. E eu te mostrar uns imóveis, meio que sem querer, e você acabar comprando. Sem saber, já pensou? Se você tem um imóvel à venda aqui em Gramado também, você pode nos chamar, a gente pode estar fazendo vídeo do seu imóvel.
Se você tem interesse em investir aqui em Gramado, também nos chame, nós temos bons lançamentos. E se você procura uma casa maravilhosa, deixa eu te dizer, seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Olha só, gente, bem a pegada da serra, madeira, vista, quadro verde. O que é o quadro verde? É a vista que você tem pro verde de Gramado, minha gente. Olha só que lindo, ó. À minha esquerda aqui, a gente já acessa o lavabo. Olha só, gente. Essa casa ela tem em torno de 15 a 20 anos. Aqui embaixo, na descrição, vai estar todas as características do imóvel, tá bom, gente? Posso esquecer de algo, ou posso falar algo errado, mas aqui embaixo tem um link que vai te levar para o lugar exato onde você deve estar. Aqui então é o living dela. Olha só que legal. Lareira, pé direito alto, madeira à vista. Aqui atrás de mim, já vou te mostrar aqui, vamos para um lugar maravilhoso aqui, que é essa sacada aqui para o norte, gente, ó. O norte, com o sol nascente, ele é lá, e aqui é o oeste, então o meio norte com oeste. Olha só que top, gente, ó, essa sacada aqui com muito sol. No inverno aqui é maravilhoso, então tá sempre aquecido esse cantinho. E aqui nós temos uma churrasqueira, tá, gente, uma pia. Aqui a gente já acessa a área de serviço, eu vou te mostrar. Tem um acesso que desce por aqui, gente. Olha lá, vamos lá. Desce por aqui em direção ao pátio. Lá no pátio, no pavimento de baixo, a gente tem uma suíte maravilhosa, eu vou te mostrar também. Mas olha essa vista aqui, gente, ó. Imagina você aqui pegando a neve na mão, assim, gente. Caindo do céu, aquele dia frio. Finalzinho de tarde ou noite, churrasco ali na churrasqueira e você catando a neve. Conta pra mim quem é que vai estar com você aqui. Será que vai ser o Diego Rodrigues fazendo churrasco pra você? Comenta pra mim aqui, gente. Que você vai fazer, quem você vai trazer e se você me contrataria pra fazer um churrasco quando você comprar a casa aqui. Olha que eu venho, gente. Só marcar. Vamos lá continuar nosso tour na casa. Então aqui o living dela, tá, gente? Um sofá em L, televisor, lareira. Eu curto muito esses pés direito alto com madeira, gente. Olha que lindo, ó. Aqui a gente tem a cozinha, tá, gente? Um canto alemão aqui. Não sei como é que chama na sua cidade. Aqui a gente chama canto alemão. Legal, sofazinho de canto com uma mesa aqui. Cozinha em São Gabriel preto, granito. Com a torneira mão comando de água quente. Aqui a gente tem mais uma ilhazinha de balcão. Dois níveis de granito aqui, móveis sob medida, micro, forno tá aqui, lava-louça ali. Aqui a gente já está acessando a área de serviço. E aqui, mais um espaço a gente tem que acessa a sacada ali, gente, ó. Então, agora eu quero te mostrar a parte dos dormitórios. Tem uma vista sensacional aqui, gente. Olha só, a casa ela tem praticamente três níveis, tá? Entremos pela rua aqui. Aqui a gente tem um nível para o living, um pouquinho mais baixo. E ali embaixo a gente tem um nível de uma suíte lá embaixo e também a garagem, tá, gente? Com mais espaço gourmet. Aqui então você não precisa subir nem descer nada, é o nível da rua. Agora vem cá que eu vou te mostrar os dormitórios dessa casa incrível. Ó, aqui é o sistema da calefação, tá, gente? Do radiador. Você liga ali. Então coloca a temperatura que você deseja para a casa ficar quentinha aqui. Além disso, os dormitórios contam com ar condicionado split. Esse é o primeiro dormitório, que tem uma vista legal para o verde. Split está ali. Atrás de mim a gente tem um banheiro social que serve para esses dois dormitórios aqui. Olha só. Até eu falei errado, eu falei quatro suítes. São quatro dormitórios sendo duas suítes, tá, gente? Aqui é o segundo dormitório, olha só, com um armário embutido aqui. Esse aqui tem uma vista bem bacana, mas eu vou te mostrar a vista da suíte principal, que é magnífica. Olha só a vista que você tem aqui, ó. Nem parece que você está no Brasil, né, gente? Você está na Europa brasileira. E agora eu quero te mostrar a suíte principal. Eu acho chamando essa aqui de principal porque ela tem uma sacada, uma vista melhor que a suíte lá de baixo. A de baixo até maior. Olha só, aqui então é a parte do banheiro dela. Tudo clean.
E aqui, gente, você já acessa a cama box, cabeceira em MDF, televisor já está instalado, ar-condicionado split, tem o radiador também. E aqui tem uma sacada maravilhosa, gente, ó. Olha só, sacadinha maravilhosa aqui, hein, do seu imóvel. Bom, ali está então o acesso à garagem. Aqui embaixo nós já vamos lá conhecer. E que vista incrível, que mar verde que você tem aqui, gente, ó. O sol vai nascer lá e vai se pôr aqui. Então a casa é virada praticamente para o sol o dia inteiro. Essa aqui é a sua sacada. Agora vem comigo, nós vamos descer sem cortes, sem filtro, vídeo para você. E vamos lá conhecer a suíte de baixo e a garagem. Eu quero aproveitar o momento também para interagir com você da seguinte questão: você já comprou algum imóvel ou você compraria algum imóvel sem vir visitar, apenas por vídeo? Uma casa pronta, um apartamento pronto ou um imóvel lançamento? Se você tivesse condição, você compraria? Conta para mim aqui, hein? Que eu vou te contar um segredo no seu comentário aqui, tá bom? Olha só, então aqui a escada com pé direito alto, bacana esses vidros aqui, pega bastante sol, bem iluminado. Aqui tem um sistema de depósito, tá, gente, para guardar aqui algumas coisas. Aqui a gente tem um lavabo nessa área, nesse nível, que serve aqui para o espaço gourmet atrás de mim da churrasqueira. Aqui é a casa de máquina. Tem os aquecedores aqui. Eu vou te mostrar primeiro a garagem. Então aqui é a churrasqueira, garagem. Aqui a gente já tem uma pia. Aqui tem uma mesa, gente. Ó, essa mesa ela desce para cá. Então fica um salão de festa maravilhoso aqui. Deixa eu te mostrar quanto verde, quanto vidro tem essa garagem aqui. Fazer um tour aqui por ela. Olha só que bacana, gente. Ó, muito espaço. Aqui cabe. Olha, bem colocadinho, cabe três carros aqui fechado, tranquilo, tá, gente? Aqui uma porta-janela que dá acesso ao jardim, aos fundos, onde a gente já viu lá embaixo. E agora a gente vai eu vou te mostrar essa suíte que tem aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe aquele like para fortalecer aqui, gente, a comunidade, tá bom? Aqui, gente, ó, a gente já acessou. Então, mais uma suíte. Essa aqui é maior que a outra, virada para o jardim. Daria até para fazer uma porta-janela aqui, para você acessar diretamente o jardim. Tem como, se você quiser. Eu achei bacana essas pedras aqui, gente, ó. Pedra bruta de papel de parede. Papel de parede rústico. Olha só, isso aqui é pedra de verdade, gente. Bloco estrutural de verdade. E aqui, o banheiro dessa suíte aqui, gente, ó. Tá com um box aqui do lado. Aqui também tem uma pia. Então, essa casa incrível tá à venda, pode ser sua. Se você tem interesse, chame o corretor, clique aqui, né, gente? Chame aqui que eu vou estar aguardando para atender você, tá bom, gente? Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Um abraço, seu amigo Diego Rodrigues. Deus te abençoe, te prospere. Muita saúde e paz esse ano 2024. Aguardo você. Tchau, gente. Até mais.